Eu acho que o mundo é de todos e deveria ser para todos e todos deveriam ter o direito de ir e vir, principalmente quando a questão é sobrevivência. Quando o ser humano solicita entrar no seu país porque ele precisa sobreviver e a gente fechar as portas, na minha cabeça, como ser humano, não faz o menor sentido. Numa folha qualquer eu desenho um sol amarelo e com 5 ou 6 metas é fácil fazer. No geral, o brasileiro ele tende a ser muito amigável, né? Mas acho que a gente ainda não entende muito bem o que, que é um refugiado, né? Então, eu acho que a gente tem que começar a entender o que, que é isso, o que, que é um refugiado. A gente precisa aumentar o volume de chegada dessas pessoas, né? E com a participação da iniciativa privada, acho que isso vai acontecer. Projeto que não é muito conhecido, mas que é muito significativo e único, há poucos países que o fazem, que é o programa de vistos humanitários, onde já com esses vistos humanitários, desde 2013, 2.500 refugiados sírios chegaram, portanto salvaram vidas. Se acrescentam a eles os 3.000 sírios, incluindo crianças, que vão a ser também recebidos aqui. Pessoas brasileiras, porque eles me ajudam, a gente não quer ajuda na dinheiro, não, ajuda e ele muito feliz. Não falou, porque vocês vêm na minha país, porque vocês ficam aqui. Não, eles falam bem-vindos, bem-vindos. É esse muito bom na refugiada. A gente quer Síria, volta mesmo antes. Só. Porque acho a Síria muito boa. Tenho muita saudade do meu país.